Louvado seja hoje e sempre o Senhor, meu Pai querido, pelos filhos maravilhosos que o Senhor me entregou para ser a mãe ou pai deles. Gratidão, meu Deus Todo-Poderoso, pelo Senhor sempre amar, ser um forte escudo, cuidar e por proteger como ninguém todos os passos, caminhos e vida dos meus queridos filhos e filhas. Eu te agradeço, meu Deus Altíssimo, pelo Senhor guardar eles debaixo das suas asas, por livrar de todo tipo de mal, dos espíritos ruins, dos encostos, dos acidentes, da violência, das armadilhas e de todas as obras malignas e perigos desse mundo. Glórias eternas eu te dou, meu Pai amado, pelo Senhor livrar todos os meus filhos e filhas dos inimigos, das pessoas malvadas, falsas, ruins e invejosas e negativas. Bem como eu te agradeço por proteger, livrar, curar milagrosamente e libertar ele ou ela de todas as doenças e enfermidades. Gratidão ainda, Senhor amado, por livrar todos os meus filhos e filhas dos vícios, da vida de pecado, da mentira, das más companhias, da incredulidade, das coisas ruins, da vida errada, dos maus caminhos, das influências negativas e de todo tipo de maldade. Graças te dou, meu divino e maravilhoso Deus, pelo Senhor acompanhar e ajudar bem de perto todos os meus filhos e filhas, em casa, na escola, na rua, no trabalho, no emprego, no transporte, na faculdade, no passeio, na viagem, no esporte e na vida sentimental. Gratidão eterna, Senhor, por sempre abençoar, dar muita fé, força física e espiritual e muita sabedoria para que ele ou ela consiga realizar todos os seus sonhos, alcançar os seus objetivos e ser de verdade na sua santa e poderosa presença, meu Pai, uma pessoa altamente realizada, segura, positiva, verdadeira, amiga, temente a Deus, com bastante saúde e muito feliz. Por tudo isso e muito mais, receba hoje e sempre, meu Deus Todo-Poderoso, o meu mais alto louvor, o meu amor e a minha mais sincera gratidão e adoração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, amém e graças a Deus.